Eu falei contigo, Anakin. Eu deveria saber que os Jedi estavam planejando tomar o poder. Anakin, o chanceler Palpatine é maligno. Do meu ponto de vista, malignos são os Jedi. Você já não tem solução. É o seu fim, meu mestre. Acabou, Anakin! Eu estou em terreno firme! Você subestima meu poder! Não faça isso! Foi dito que você iria destruir os Sith, não se unir a eles! Trazer o equilíbrio para a força, não jogá-la nas trevas! Eu te odeio! Você era o meu irmão, Anakin! Eu amava você!